Estamos em direto do Chile, onde o primeiro homem acaba de ser retirado da mina de San José. As autoridades estão agora a tentar salvar outros minantes. Os 33 homens estavam há 2 meses presos debaixo de terra por causa de uma derrocada. O clima é de tensão. As famílias dos mineiros também estão aqui a ver perto das operações. Voltamos de alguns minutos com mais notícias.